Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao primeiro episódio do Tichinha Game Challenge. Esse quadro é novo, que eu tô querendo fazer há algum tempo, e ele vai ser um quadro de perguntas e respostas, tá? Como vocês estão vendo aí, tem o layout das perguntas e das respostas, certo? Primeiro de tudo, Mitch e GSTV. GSTV sem dar risada. Eu vou precisar que vocês dois sejam os mais honestos possíveis em não procurar as respostas no Google, no client, no amiguinho do lado, no cachorro e no chat, tá bom? GSTV, para. Eu vou fazer com a mão pro alto aqui, velho. Boa, isso. Vocês têm um caderninho? Vocês têm um caderninho? Com uma caneta? Tenho. Tava estudando agora, Agora. Não tem pra pegar aí, Mitch? Acho que não tem aqui. Mano, é uma casa. Olha pra cara do Hakint que vai ter o caderno. Eu poderia ter um caderno porque eu já fui coach, mas como eu mudei de casa, eu deixei muita coisa pra trás. E meus cadernos, minhas coisas, foi a coisa que ficou nada dentro da mudança. Tá bom. Então faz assim, GSTV. Você escreve a resposta no caderno e, Mitch, você escreve a resposta no Discord. A GSTV não olha, tá bom? Porque aí a resposta dos dois vai ser junta pra um não copiar o outro, entendeu? Pra não ter chance de um dar a mesma resposta que o outro. Como vai funcionar? São 20 perguntas, certo? Cada pergunta dá um ponto. No final, quem tiver mais ponto, leva um G933 da Logitech pra casa. Se der empate, eu vou sortear o G933 no chat pra galera. Um sorteado aí vai levar, tem que ser do Brasil, claro, pra poder enviar. E vai levar, o programa é patrocinado aí pela Logitech. Se você entrar no site logitechstore.com.br, você tem 10% de desconto usando o cupom TICHINHA. As perguntas são sobre LoL e esporte, mais especificamente sobre League of Legends. Vocês dois têm um pulo em conjunto. Se vocês dois resolverem, meu, essa pergunta, tipo, realmente não sei, tô muito em dúvida, vocês podem pular. Só se os dois confirmarem, tá? Então, vamos lá. Vamos começar. São 20 perguntas, tá, galera? Velho. Eu tô muito tenso, velho. Vocês têm um minuto pra responder cada pergunta, tá? E aí vocês anotam e quando acabar o tempo eu falo. Falem a resposta. Aí tipo, o GSTV mostra o caderno e eu mostro o do Discord do Mitch. Vamos lá? Pergunta número 1. Qual o primeiro nome do campeão Swain? Letra A. Não, você dá risada. Letra A, Jericho. Silvio. Letra B, Kalim. Letra C, Sorrir. Letra D, Creek. Valendo, tempo. Já escrevi. Ai. Tô com o tempo na tela. GSTV já escreveu a dele. Vou deixar deixar o Discord aberto aqui. Mitch escreveu? Já escreveu também, GSTV? Tá escrito aqui. Então vai, pode virar. O Mitch colocou letra A e o GSTV colocou letra A também. A resposta está... correta! Eu vou te falar, eu não lembrava os nomes que você falou. Eu só chupotei qualquer coisa na primeira minha cabeça. Tá falando sério? Foi no chute total? Foi no nome, você... Ô, Tichinha! Como assim você não sabe o nome dele, Mitch? Mano, veio na stream, velho. Não, você tava vendo na stream. Se você perguntasse o nome, se você tiver perguntar o nome do pássaro dele, eu ia saber, Beatriz. Eu pensei, mas o pássaro é muito famoso, já, todo mundo sabe. Mas aí, porra, você já começou com a mais difícil aí, então, porra. Então, faz assim, ó. Eu abri o caderno de matemática do Enem aqui, vamos pra história primeiro. Deixa a live aberta, sem o chat, porque você consegue ver a pergunta com as respostas, fica na live, né, pô. Ah, que deu, sério? Boa, eu caralho! Mas agora eu e outra, chat, se vocês responderem certo e ajudarem ele, vocês não ganham o teclado. Vocês não ganham o fone. Precisa dar empate pra vocês ganharem o fone. Não dava pra acreditar no chat nessa, mano. Não, eu nem tava vendo pra saber o que eles colocaram. Não, eu não vi também se tinham colocado. Eu acho que eu sou tão burro que eu não sei nem roubar, mas vamos lá. E vamos de pergunta número 2 na tela. Quanto de dano de ataque tem no item Força da Trindade? Letra A, 15 de dano de ataque. Letra B, 20 de dano de ataque. Letra C, 25 de dano de ataque. Ou letra D, 30 de dano de ataque. Valendo. O cara joga de AD, velho. Não vale. Menhez aqui, mamou. Os caras aqui são Menhez, não faz, né? Faz a manopla. Vocês têm ainda 40 segundos. Eu vou diminuir esse tempo, tá muito tempo um minuto. Vai ser 30 segundos a partir da próxima. Deixa eu ver se o Mitch já mandou. Não, beleza, a dele. Eu já anotei a minha aqui. Já anotou a sua o também, Mitch GSTV? Mandou. Então, manda bala aí. Vamos virar. GSTV colocou 30 de dano de ataque, letra D. E o Mitch colocou 25 de dano de ataque, letra C.
Vamos ver qual que é a resposta. Não, dois, não, três, assim, calma, e... calma aí, vamos justificar minha resposta antes. Vai, justifica. O item usa uma long sword. Se der 30 de anão, o item vai quebrar todo mundo. Vamos todo lá. Damage, cara. Vamos lá. Resposta está... Letra C, 25. Mitch acertou. 2-1. Achei muito ainda. Estou achando o item roubado. Inacreditável. Estou começando a achar o item bom agora. Achava médio. 2-1, então. O Mitch conseguiu acertar aí. Parabéns. Só lembrando, todas as perguntas e tudo que tiver de hoje é do patch atual, tá? 10.5. Então, não tem nada tipo coisas antigas, tá bom? Então, vamos à pergunta de número 3 na tela. Qual equipe brasileira de League of Legends tem mais títulos de CBLOL? Letra A, PEN. Letra B, INTZ. Letra C, KaBuM. Letra D, Rensga. Valendo. Não, calma. Você considera CBLOL o quê? CBLOL. E a pergunta é, qual equipe brasileira de League of Legends tem mais títulos de CBLOL? 20 segundos. CBLOL. Tá na pergunta, Mitch. Tá. CBLOL. Respondi também. Respondi, então. É trick. É trick. Tem um certo trick ali. 10 segundos, ninguém vai mudar? Então, GSTV tá copiando. Você tá no chat do Discord, não olha a resposta do Mitch, hein, GSTV? Não tô olhando. Tá. Ah, se eu soubesse, tinha copiado. Eu posso mandar IPM pra você também, Tichinha, não tem problema. Não. B, é bom que o senhor aqui INTZ, mandou. E o Mitch colocou B, INTZ também. A resposta dos dois está... correta. É a NTZ mesmo. Ninguém é a acertou. Equipe que tem. Errou, não. Acertou sim. NTZ é o time que mais tem CBLOL. Eu coloquei a Rensga pra dar uma dificultada, né? Mas acabou que ninguém caiu no bait. Tudo bem. Quantos dragões elementais existem? Letra A, 2. Letra B, 3. Letra C, 4. Letra D, 5. Valendo. Porque assim, eu tenho a tendência de achar que vai ter uma pegadinha. Eu tenho a tendência de achar que vai ter uma pegadinha. 18. Tem minha resposta também. 15 segundos. 4 e 4. Vamos ver se a resposta dos dois... O Elder Dragon é considerado um elemento? Vamos ver se a resposta está certa ou errada. Certa resposta pros dois. Tirou malícia já aqui, velho. Não, essa daí, velho. Sorte que eu não sou cardíaco nessa. Tá malicioso. Ele tá buildando pra malícia, velho. A minha equipe que construiu essas perguntas aqui é muito boa, velho. Muito boa. Eles estão colocando uns baits no meio das perguntas. Pergunta de número 5. Quantos segundos demora pra ser utilizado o feitiço retorno? O famoso B. Letra A, 5 segundos. Letra B, 6 segundos. Letra C, 7 segundos. Ou letra D, 8 segundos. Valendo, 30 segundos. Também já tenho. Mitch já colocou? Já. Então podem virar. O Mitch falou D. O GSTV falou D, 8 segundos. Ninguém quer mais mudar? Beleza. Vamos ver então se a resposta da pergunta 5 está... Deixa eu conferir. A hora que começa assim, ó. Você tá carregando o tempo do recall? Você deu recall aí no personagem? Não, né? Não, fazendo barulho na boca. Tô brincando. A resposta está correta. Muito boa. Vocês estão bem. Pergunta essa aí, se a gente erra, acho que é demissão isso aí. Tá bom. Tá 5-4 pro Mitch, tá? Ô, Moura, anota aí pra mim os pontos. Vamos para a pergunta de número 6. Lembrando, são 20 no total. Pergunta... Vai ter gente aí que, se fosse o Dócil jogando isso aqui, o cara ia saber só a primeira. Verdade, né? Só o lore. Vamos lá, pergunta de número 6 na tela. Quais itens são necessários para se fazer o item Chuva de Canivetes? Letra A, espada GPC, capa de agilidade, estilhaço de Kirschel. Letra B, espada GPC, picareta, estilhaço de Kirschel. Letra C, espada GPC, martelo de guerra e capa de agilidade. Qual item? Chuva de canivete. E letra D, espada GPC, capa de agilidade ou arco recurvo, valendo. Qual é o nome daquela porra? Eu não sei o nome do item em português, velho. Mas não é aquilo ali. É aquele, tá. Não, você entendeu. Eu tenho minha resposta. Eu entendi o que você quis dizer, mas você tem 10 segundos, sem pressão. Opa. 10 segundinhos. É a, peraí. É a. Ah, eu tô na também. Mitch, não, e GSTV na. É porque eu não, eu sei. Ele foi procurar aqueles.
Não, o teu nome é em português, velho. Porque eu tô, tipo, escrevendo a porra do bagulho e, tipo, estilhaço de foda-se, velho. Que merda é essa, velho? Mas só tem um estilhaço, só poderia ser esse. Ou eu estaria mentindo o nome, você acha? Vamos lá, então. Não. Tempo acabou. A resposta dos dois foi letra A. E a resposta está... correta. Espada GPC, capa de agilidade e estilhaço de Kirschel. Se o seu campeão tem uma máscara abissal e um véu de Banshee equipados, quanto de resistência mágica ele ganha com a somatória dos dois equipamentos? Qual que é os dois itens? Máscara abissal e véu de Banshee. Letra A, 110 de resistência mágica. Letra B, 115 de resistência mágica. Letra C, 120 de resistência mágica. Ou letra D, 125 de resistência mágica. Valendo. Não, dia. Não sei quanto que dá o outro aí. Qual que você não sabe quanto dá? Véu ou máscara? O véu eu sei que é 60, o outro eu não sei. Tá aí dando spoiler pro GSTV. Se ele... o véu é 60? Se você tiver errado, ele vai errar junto. Pô, mano. Cara, sério que o véu é 60 de MR? É 60. Eu vou chutar A, velho. Sei lá. Eu chutei C. Fó, acabou. GSTV chutou C, 120. E o Mitch chutou A, 110. E a cachorra chutou A também. Vamos lá, então. Eu acho que os dois erraram, então. Vamos ver se a pergunta, se a resposta dos dois, se alguém acerta. 115, letra B. Os dois erraram. A máscara abissal e o véu de Banshee somados dão 115 de resistência mágica. 55? Não, não é possível que a máscara abissal dá 55. É possível, sim. Eu vou fazer o tira-teima, peraí. Faz o tira-teima. Mas o chat também não, já tava... Não, agora pode, né? Agora pode. Agora pode. Ninguém acertou, todo mundo errou, a pontuação continua igual. Mitch com um ponto na frente. Ô, Luna, e nós vamos... Qual o país da Europa? Vamos para a pergunta de número 8. Essa é fácil. A campeã Caitlyn é conhecida como? Ah. A xerife de Piltover? A justiça de Piltover? Não. A polícia de Piltover? Ou a defensora de Piltover? Não. Valeu. É conhecida por quem, velho? Não, você quer falar assim. Qual que é o primo da Caitlyn? Qual que é o nome? Não, fudeu. Isso aqui eu também não sei. Essa tá isso. Chutei aqui. Vamos lá, então. Já chutou? Quer virar? Quer esperar? Tem mais 15 segundos. Já chutei. Vamos lá. Não. Então vira aí. GSTV chutou B, a justiça de Piltover, e Mitch chutou A xerife de Piltover. E a resposta está certa, é a do Mitch. A xerife de Piltover. GSTV, você é main Caitlyn. Como é que você chutou a justiça de Piltover? Não, mas não é conhecida por... Ela é. Entendeu? É conhecida como. Essa pergunta tá demais. Peraí, você não é preciso? Sou. Você é conhecido como GSTV, eu preciso. Não, mas conhecida é uma outra coisa. O que é o conhecido? Conhecida é outra coisa. Não é, isso aí é outra coisa. Mas eu vou aceitar a sua resposta aí. Vai. Eu vou mandar lá pro gabarito do Enem pra ser revisado. A justiça faz mais sentido que a xerife, né, GSTV? Onde aconteceu a final do Worlds 2015? Letra A, Ledoc Pullman, na França. Letra B, Mercedes-Benz Arena, na Alemanha. Letra C, Accor Hotels Arena, na França. Ou letra D, Verti Music Hall, na Alemanha. Valendo. A cara do Mitch é muito boa. Acho que é esse aqui. Bom, tava lá, mas assim... GSTV colocou C, Accor Hotels, na França. Mitch colocou B, Mercedes-Benz Arena, na Alemanha. A gente foi pra França, aí viajou tudo e depois volta. Afinal, era em Paris. Ai, meu Deus. No Ledoc Pullman não era, porque... acho que a gente tava no Ledoc Pullman quando a gente foi. Aí eu falei, não foi França, porque eu tava lá. Não tem como, Bruno, a primeira etapa foi lá. Aí eu chutei a Alemanha, eu fui Mercedes-Benz, que eu achei mais bonito. Vamos ver então quem acertou, se foi Mitch ou GSTV ou ninguém. E a resposta correta é a... B, Mercedes-Benz Arena. Puta merda. Mitch acertou 3 pontos na frente da STV. Puta merda, o cara chutou bem demais essa vez. Chutou bem demais. Mas não. Essa... Ó, eliminação, porque... sobrou duas ali. Se eu fosse... que foda-se. Se eu fosse pra Berlim, eu ainda ia falar o Verti Music Hall. GSTV, só uma coisa, você chutou a final do Mundial de 2019, que foi no Accor Hotels Arena na França.
É a mais recente. Entendeu? Então, tá bom, mas porra. teve um mundial. Mandei legal. Começou num lugar, aí rodou, aí depois voltou para aquele mesmo lugar. Não, acho que não, Mitch. Na Europa, não. Voltou pro mesmo lugar, assim, pro mesmo país. Ah, não, foi o seu. Começou no estúdio da LEC, na Alemanha. Por que mandaram o Gabarito? Não começou na Alemanha, não. Não? Começou. O Campeonato Mundial 2015 foi na França, por isso que eu eliminei França. Eu sei que a gente tava no Ledoc Puma, se não me engano. Pode ser. Bom, vamos pra pergunta de número 10. Em que ano. São 20. Em que ano os brasileiros Fallen, Fer, Cold, FNX e Taco ganharam seu primeiro Major no CSGO? Letra A, 2014. Letra B, 2015. Letra C, 2016. Letra D, 2017. Tempo. Assim, eu vou... Eu, assim... Legal ter uma pergunta sobre outro jogo aí. Eu vou colocar essa resposta aqui. GSTV vai nascer 2016. MIT vai nascer 2016 também. O tempo vai acabar. Ninguém vai mudar. E a resposta dos dois está... Certa, 2016. Não. A única coisa que eu sabia é que, tipo assim, eu fui na lógica. 2014, 2015 só falava de LOL. Aí 2016 eu lembro que começaram a falar de CS. Então os caras devem ter ganhado. É, do nada, né? Alguém começou na a falar. Lógica... Vou na lógica simples aí. Cold gordo, no FNX no Major, todos os memes depois desses anos aí. Também que teve o segundo Major depois, né? Mas o primeiro com a Luminosity lá em 2016. É. Eu disse, era LoL e eSports. Pode ter pergunta de outro jogo aqui sim. Quantos feitiços estão disponíveis para serem selecionados no mapa Summoner's Rift? 6 feitiços? 7 feitiços? 8 feitiços? Ou 9 feitiços? Valendo. Um anotando, outro contando na mão, 10 segundos pra acabar, eles vão pensando, quantos feitiços podem, quantos não podem, feitiços são feitiços de invocador, tá galera, como flash, cura, essas coisas, acabou o tempo, vai, eu tenho a resposta aqui, ai vai. Meu Deus, vai Mitch, escreve Mitch, eu tenho, 8. GSTV escolheu 9. D, 9, e tem o Mitch escreveu aí, pode ler, ó. C, 8, não dá pra ver nada, Jester, mas tudo bem. A resposta correta é a D, 9, ponto pro GSTV. Mitch errou sua 9? Primeira pergunta. Curar, barreira, exaustão, ignite, flash, smite, teleporte, purificar e fantasma. Ai, meu Deus, velho. Claps pro GSTV. Eu acho que eu esqueci do nossa querida Clareza ali. Eu vou trazer aqui, ó, já dá spoiler, né? Vou convidar Ranger contra Revolta. Nossa. Vamos lá. Pergunta de número 12. Sem contar com a sua roupa, a sua skin padrão, quantas skins tem a campeã Camille? Letra A, 2? Letra B, 3? Letra C, 4? Ou letra D, 5? Valendo. Você tá de troll, né, Tixinha? Eu? No meio do meu culo. Você tá muito de troll, velho. É bom porque, assim, é conhecimento pra vocês e pra quem tá assistindo. Aprende mais sobre o LoL. Ó, TFT tem uma. Mano, acho que é... 12 segundos. Tem tempo, vocês podem pensar. Tem Camille Sabugueira? 4 segundos. 3, tem Camille Sabugueira? 2, 1. Tá, eu respondi essa daqui, ó. GSTV foi na... Letra B. B, 3. E MIT foi... É do lançamento. É, as do lançamento e projeto. Das bruxas. E aí tem a da IG. Lançamento, bruxas e IG. Isso. E você, Mitch? Não é projeto? O Mitch contou 3. Quais 3 você contou, Mitch? Eu contei a do lançamento, que eu não sei qual que é. Projeto e a normal. Tem projeto? Não, mas a normal não era pra contar. Tem da IG. Contou. É, você não contou a da IG? Não contei da IG, seria 4, então. A da IG é mais famosa. Quer mudar a resposta ou quer continuar igual? Não, mas ele colocou... Não, mas você contou, não, eu botei skin básica. Não, eu falei, mas sem contar com a skin... a sua roupa padrão. É, sem contar com a padrão. Ah, eu não li essa parte da pergunta. Quer mudar ou quer continuar? Não, agora eu vou... Já era? Tá bom. É, pra ele que a gente tá igual na frente, tá bom, né? Vamos lá, então. A pergunta, a resposta no caso, é a B, é a 3 mesmo.
Ela tem a da Invictus Gaming, a que veio com ela, que eu esqueci o nome, e a mais recente, a da bruxa mesmo, como o GSTV citou. É Congregação das Bruxas. Congregação das Bruxas. Acertou na sorte, hein, Mitch? Pra mim era Sabugueira, pra você ter uma ideia. Ponto pro Mitch, ponto pro GSTV. Mitch continua vencendo por 2 pontos, né? Pelas minhas contas, é isso? Isso. Mitch tá vencendo por 2 pontos, né? Mitch com 10, GSTV com 8. Qual, essa é difícil. Qual é a descrição do item Bandana de Mercúrio? A descrição dentro do jogo. Você põe o mouse e tá escrito uma frase lá. Letra A. Remove todos os efeitos negativos de controle de grupo. Letra B. Remove alguns efeitos negativos de controle de grupo. Letra C. Remove os efeitos de controle de grupo. Letra D. Remove todos os efeitos de controle de grupo. Valendo. Ah, já escolhi a minha aqui. Lembrando pro chat, se der empate, vocês que ganham o fone. Lembrando pro chat também que a live stream vai continuar depois desse... Não, assim, é porque tem uma... Mano, eu tô nervoso. Tem duas ali que o português pode estar errado. Tipo assim, se o LoL tivesse colocando assim, tava porra. É igual quando fizeram o comandante Ledros no card game. Tá muito baixo o negócio aqui, ó. Dá metade da vida do dano aí. Os caras escreveram assim. Os dois colocaram letra A. E a resposta é... Letra A. Remove todos os efeitos negativos de controle de grupo. Tá certíssimo, vocês dois. Vamos para a pergunta de número 14. Quanto de penetração mágica dá o item Cajado do Vazio? Letra A. Ah, essa eu sei. 30 de penetração mágica? Letra B. 35 de penetração mágica? Letra C. 40 de penetração mágica? Ou letra D. 45 de penetração mágica? Valendo. Eu quero fazer também uma errata aí dessa pergunta. Por quê? Deixa tá a gente responder. Tá bom. Já foi? Foi não? É porque é porcentagem, não sei, né, não, na verdade, a penetração mágica do Cajado do Vazio. É porcentagem, justo, tá justo. Isso. Tá flat aqui, ele boa. Não, obrigado, ele não obrigado. Dá... Ele não quanto dá... de porcentagem... É, tá, boa. O Mitch colocou... Já colocou? Você já colocou já, GSTV? Coloquei. E aí? Tenho quase certeza que é a letra C. Os dois colocaram letra C... E a resposta correta é a C mesmo, 40%. Não, se os dois acertaram, não adianta os dois acertaram, os dois não ia mudar muita coisa se é porcentagem ou não. Uhum, é que assim, a pergunta correto na verdade, é porcentagem. É o número, né? Isso. Pergunta é o número, não se é porcentagem ou flex. Isso. Vamos para a pergunta de número 15. Quanto custa o item juramento do cavaleiro? Letra A, 2.000 de ouro? Letra B, 2.100 de ouro? Letra C, 2.200 de ouro? Ou letra D, 2.300 de ouro? Nossa, tiozão. Pra mim tinha 50 e tinha um quebrado ainda. Eu também achava. Se eu colocasse quebrado, eu poderia enganar vocês? Cara, provavelmente, mas eu tô bem na dúvida, velho. Não, é muito caro 2.300, gente. Eu acho que é 2.200. Eu vou de 2.100, letra B. GSTV, é letra B. Uma cota de malha, não é? Eu não vou dar spoiler nenhum. Pode fazer a conta. Não, já foi. Letra B, 2.100 e o Mitch, letra C, 2.200. Vamos ver então a resposta. Quem acertou foi o... GSTV, 2.100 de ouro. Resposta correta. GSTV... Vamos sortear esse fone no chat. A um ponto, GSTV, de empatar com o Mitch. Tá chegando. Tá tirando vantagem. Vamos sortear, será? Ai, meu Deus. Nossa senhora, tô muito nervoso. Ô! Desculpa! Eu que errei que coloquei a resposta no lugar errado. É 2.200. Quem acertou foi o Mitch. Pelo amor de Deus. Eu coloquei o negócio na resposta errada, GSTV. My bad minha. Eu arrumei ele aqui agora. Virei é 2.200. Tirou a coroa da minha cabeça. Eu já tinha aceitado já. Já tava aqui de boa. Não. Ah, não sei quanto que é mesmo. Acho que é 2.200. 2.200. Mandou bem, Mitch. Desculpa, GSTV. Eu coloquei no lugar errado. Mandei bem. Como você conseguiu fazer esse negócio de o negócio ficar verde? Ah, aqui é muitas técnicas de OBS. Pergunta número 17. 16. Quantas torres existem no mapa de Summoner's Rift? Letra A, 6 torres. Letra B, 11 torres. Letra C, 18 torres. Letra D, 22 torres. Eu botei o número, mas você entendeu. Bom, nossa! O GSTV foi em D, 22. E o Mitch foi em B, 11.
Vamos ver quem acertou. Deus, eu caí na pegadinha do Titia. A resposta correta é 22 torres. Meu, eu caí na pegadinha do Enem, velho. Meu Deus, velho. Ai, meu Pogtinho pai. Aqui no chat, Pogtinho. Nossa, eu caí na pegadinha do Enem, velho. Forehead. Não acredito, cara. Eu achei que ninguém ia cair, velho. Falei, isso já é antigo. Ninguém vai cair nisso. Não, velho, foi muito boa, velho. Caralho, velho. Falei que o Titi tá fazendo as pegadinhas, velho. Ah, tem que ter, né? Qual o nome da habilidade Ultimate da campeã Anivia? Letra A, tempestade de gelo. Letra B, tempestade glacial. Letra C, chuva de gelo. Letra D, chuva glacial. Eu jogo Runeterra, se não for isso aqui, tá errado no item. Na porra do Runeterra. Eu já respondi também aqui, ó. Virei, tempestade glacial. Tempestade glacial e o Mitch, tempestade glacial também. A resposta está correta. Tempestade glacial, é isso mesmo. Qual o primeiro nome do campeão Heimerdinger? Letra A, Joey. Letra B, Cecil. Letra C, Bloom. Letra D, Hammer. Valendo. Vai, então já sabe. Fala pra mim. Vamos pular, na moral. Não. Vamos pular essa daí, velho. Vamos chutar na moral, só que a gente tem que combinar. Bloom, eu não tava, tá, pô. O cabeludo daquele chamar Bloom não dá. Joey, Rui, ou é Cecil ou é Hammer? Qual que você quer? Eu acho que o Hammer, ele tá muito na cara de ser Hammer Dinger, porque quando O que você quer? Por mim, a gente pula isso aí. Por mim, a gente pula. Então, pulamos. Vamos pular? Vamos pular mesmo? Pulou, na moral. Tá bom, vamos pular. Então, no final do programa, eu mostro a resposta. Vamos pular. Eu tenho aqui, ó, pergunta coringa. Vamos lá, pergunta coringa. Quero utilizar pra pular. Nossa senhora, essa vai ser pior ainda. Depois de morrer com o item Anjo Guardião equipado, você volta à vida com quantos por cento de HP? Letra A, 50% da vida base. Letra B, 50% da vida máxima. Letra C, 40% da vida base. Ou letra D, 40% da vida máxima. Valeu. No TFT ou no LOL? No LOL, né, Mitch? Mano, fui de base, velho. Não. Não tem mais pulo. É impossível ser vida base. Se for ainda base, o lixo é um lixo. Nossa, até caiu uma coisa aqui. Eu vou de B, foda-se. Não é possível. Ah, já entregou? Já escreveu de eu qual? Eu tô na D. 40. Não. D e D. Os dois foram na letra D. E a resposta correta é... Letra A. 50% de vida base. Vocês que? Dois erraram. É vida base? É, vida assim, base. Vida base? É, meus amigos. Vida não, base, não, Anjo Guardião. Não. Gente! Meu Deus do céu. Você tá falando sério? Tô falando sério. Por que alguém faz esse item, velho? É vida base. Não é possível. Você considera você da vida base? É da sua vida base, velho. Por isso você volta... Quanto de vida que tem um Lucian? Só pra saber. A base. Ah, depende do level que ele tá ali. Não sei. Sei lá, mano. Não. Level 18. Ah, mas calma. Não. Calma. Ah. Não é possível. Não, é porque eu chupei. Não, tá certo. Faz todo sentido. É porque a vida máxima é quando você tá com um monte de item equipado. A vida base é o status natural dele, que é o base de vida dele. Level, tá? Isso. É o level, faz tudo isso que eu tiro. É base. Mamei. Os dois erraram. Não faz nenhum sentido. Desculpa. Não faz nenhum sentido. É porque eu tava pensando, eu fiquei pensando no TFT, que o boneco é a mesma coisa. Aí, tipo, a base do TFT é uma... Mas os dois erraram. Isso é culpa do Leco, a gente fez o TFT Talk hoje à tarde. Culpa do Leco. Pergunta de número... 19. Não, eu quero ganhar pela honra, mas eu posso dar premiação pra galera mesmo? Ah, se você quiser, pode. Então é isso. Pode dar pra mim também. Não, pra você não. Porra. Vamos lá? Pergunta 19. Quantos vices de CBLOL tem o jogador Takeshi? Letra A. Letra A, 3 vices. Letra B, 4 vices. Eu vou na B, porque aqui tem mais. Letra C, 5 vices. Letra D, 6 vices. Eu tô na B, não quero nem saber. Start, Fon. 30 segundos, já passaram uns 15, vai, já esteve. Tem mais 20 segundinhos pra você. Já respondi aqui, pra mim. O Mitch respondeu D e o GSTV respondeu A. Vamos ver a resposta dos dois jogadores. Será 6 vices ou 3 vices? A resposta correta é A. Não, você quer contar? Não. C, 5 vices. Nenhum dos dois.
conseguiu acertar. Errou, eu fui no 6 de meme, ele tem 5. Sim, eu conversei com ele hoje, fazendo a pergunta pra saber quantos memes ele tem. Não, quantos... nem ele sabe quantos vícios ele tem, velho. Mas vamos lá, vamos lá. Então, 2013. É... 2013, 2014, 2015, primeira etapa, 2016, primeira etapa e 2017, primeira etapa. Caralho, é muito vício. Puta merda, Takeshi. Cara, não existe um time do CBLOL que tenha mais vices que o Takeshi. Caralho. O Takeshi tem mais vices que a Cade, que é a rainha dos vices. Cara, mas essa é... 2016 também ele chegou. Primeira etapa, sim, chegou. Caralho, o Takeshola, velho. Que isso, velho. Que? Fiquei preocupado agora. Será que ele tá bem, velho? Tá no chat, ele tá no chat. Eu posso mandar uma mensagem? Ele tá no chat? Tá no chat. Eu vou... Eu acredito no seu potencial, velho. É porque ele tava em todas essas cades, né? É verdade, eu lembrava só de uma. Ele estava em todas as cades, é verdade. É, eu mamei nessa daí. F para Takeshi. Foda, dava pra saber, essa daí. Vamos para a última pergunta, valendo 2 pontos. Se o GSTV acertar, empata e sorteia, senão o Mitch vai levar pra casa. Vamos lá. Eu nem lembro qual que era a última pergunta. Quanto tempo dura o atordoamento do Ultimate da Ashe quando ele percorre sua distância máxima? Letra A, 3 segundos. Letra B, 3 segundos e meio. Letra C, 4 segundos. Letra D, 4.5 segundos. Valendo. Conhecendo o League of Legends, se o Fear do Fiddle dura 2.25 e é um skill point and click... Vamos botar aqui que o atordoado Ashe não vai acertando da casa do caralho de 30 km, tendo que acertar 12 e você dias. Não pode ser o PBO. Então eu vou botar. Ou é C ou é D, velho. Qual que você foi aí, ô Jesse Varo? Só pra eu poder. Mano, não, não fui nenhuma das duas, na real. Foi de 3, não. 3 segundos não é que não, né? O último Xerat dura isso, velho. Xerat dá 2 segundos. Acabou! E meio. Vai, Mitch. 3,5, letra B. Tá, o Mitch vai em C. Eu acho que é meio. Eu acho que é meio. Eu acho que alguma coisa meio, mas eu achei 4,5. Pode ser, sim. Um foi em C, outro foi em B. E a última resposta. Vale um ponto também, tá, galera? Eu falei dois, só se os dois quiserem. Mas a última resposta correta é. B, 3 segundos, ponto 5. O GSTV acertou. Cara, ficou por um, hein, GSTV? Por um pontinho. É, o que tu me roubou aí, né? Não roubei. Eu que coloquei errado mesmo. Eu tô com bloco de nota com as respostas certas aqui. Ficou justo pro chat. Eu fui pesquisar e tava certo. Mas eu ganhei moralmente, porque na do Takeshi ali... Heimer? Não, você ganhou na pontuação, Mitch. Tá, você ganhou. Qual que é do Heimer? A do Heimer? Aqui. Não, mas essa não valia 2? Eu acho que ele empatou comigo. Não, valendo 2, ele empatou com você. E sorteia pro chat. É, ele empatou. Tá bom. A do Heimer? Joey, Cecil, Bloom ou Heimer? Qual que vocês chutariam? Cara, eu iria no Heimers, porque eu acho que o boneco é tão meme que o nome dele é ser meme. Eu acho que é Cecil, porque Joey e Bloom não é, e Heimer, tipo, é muito meme. É muito meme, cara. Bloom. Boneco, o nome do boneco é Bloom. Joey. E se for? Não sei. Joey? Vamos lá, a resposta correta. Nem existe esse nome, né? Era Cecil, letra B. Por eliminação, eu era o rei do Enem em eliminação. vou pegar a mais difícil aí nas perguntas que sobraram. Bom, então vai sortear pra galera mesmo, certo? Deu empate. A última rouba. Não, não tava na regra que a última valia 2 pontos, tá, Mitch? Você ganhou. Não, seu. Empatou. Pra mim empatou 100%. Tá. Então, se você tá disposto a entregar aí pra galera que tá assistindo no YouTube, assista na minha live, na Twitch. Não, foi justo, você avisou, você falou, valia 2 pontos antes, 100%. Tá bom. Tá bom, então. Primeiro de tudo, gostaram de participar? Acharam divertido? Foi legal? Amei. Gostei. Amei, muito bom. Tá. Eu acho que dá pra, se você conseguisse fazer um negócio que a gente apertasse alguma coisa e tinha pra poder falar a pergunta primeiro, ia ser massa, não sei como. Obrigado, GSTV, obrigado, Mitch, de novo. Esse vídeo vai pro YouTube, tá? Esse programa, e depois eu marco vocês quando sair e tudo mais. Fechou?